Alô? Alô, com quem eu falo? Lorivaldo. Ô Lorivaldo, a parada é a seguinte, irmão. Fica pra você. Você tira esses negócios que você tá colocando na internet aí dos outros, irmão. Tem um telemático que você não pode, vai gastando você pelo telefone e matar você, irmão. Você tem que ser, irmão. Vai tirar esses negócios que fica, porque vai tirar pra brincadeira, parceiro. Presta atenção no que faz, irmão. Você presta atenção no que faz, não interessa quem tá falando não, irmão. É só você deixar no que faz, irmão. Certo? Seja mais específico.